Você já sentiu dor nos dentes ou no ouvido, mas seus exames vieram normais? O problema pode estar no músculo masseter, um dos mais fortes do corpo e fundamental para a mastigação. Quando sobrecarregado, ele pode desenvolver pontos gatilhos que referem dor para dentes, mandíbula e ouvido, têmpora, arco zigomático e até a região acima da sobrancelha. Esses sintomas podem piorar ao mastigar, falar muito, apertar os dentes ou ao acordar pela manhã devido ao bruxismo noturno. A disfunção do masseter tem relação com DTM muscular. Além disso, pode se associar a cefaleias tensionais e zumbido. O tratamento vai muito além da placa dentária e inclui técnicas manuais e de fisioterapia, ajuste de hábitos que mantém a sobrecarga, manejo do estresse e dos hábitos parafuncionais, como apertamento, acupuntura e agulhamento seco para desativação dos pontos gatilho. Com a abordagem correta e multidisciplinar, a dor melhora e muito.